Muitos olham pra você e não conseguem ver o teu valor. Te criticam, te desprezam por não conhecerem seu interior. Mas não sabem a história linda que Deus escreveu para a sua vida. Simplesmente uma pedra preciosa no meio do barro, porém escondida. Mas o garimpeiro tanto insistiu, que no meio do barro ele viu a pedra escolhida. Não ouça o inimigo que está dizendo você já perdeu, pois você é uma preciosidade garimpada por Deus. Quem olha seu exterior